Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos ao Speedrive. O meu nome é António. Se és novo aqui no canal, carrega já no botão de subscrever, deixa o teu like neste vídeo e segue também nas redes sociais para estás a par de todas as novidades que vêm aqui ao canal. Hoje estamos aqui com o Raul, que hoje traz-nos aqui uma máquina que é muito engraçado e é um brinquedo autêntico, que é um Renault Twizy, versão Renault Twizy, é o Twizy 45, não é? Sim. E não só, não é só um elétrico normal, porque já, isto é um elétrico, pessoal, mas além de ser um elétrico, ele está reprogramado, que era uma coisa que nem sabia que era possível, e sim, é um elétrico reprogramado. Ainda me lembro no outro dia no vídeo do Tesla que o pessoal disse: ai tal, o Tuga ainda há de inventar carros elétricos reprogramados. E estamos a falar aqui de um carro reprogramado que de origem, isto tem quantos cavalos de origem? Sim. Tem 5 cavalos de origem, pessoal, tem 5 cavalos com quanto binário? 18. 18. E neste momento estamos a falar que tem 18 cavalos. 18 cavalos e 50 de binário. Pode parecer pouquíssimo, é verdade, mas atenção, estamos a falar de um carro que tem um peso de 400 kg. Isto é baterias, claro. Vamos dar uma volta nisto, pessoal, e já falamos. Até já. Bem, pessoal, estamos então aqui no Renault Twizy e espero que vocês me consigam ver, porque aqui é, não há, como vocês podem ver, tipo janelas, haverá, mas não estão neste momento postas. Raul, pá, vamos ter que falar um pouquinho alto, acho eu, que é para o pessoal conseguir ouvir, que o microfone está ali. Olá. Eu tenho que estar aqui de lado. O que é que podes falar aqui sobre este carro? Pá, o que é que podes dizer sobre aqui, não é motor, não é? Isto é uma bateria, ou uma ou mais, nem sei. Sim. O que é que isto consiste em termos de autonomias e tudo? O que é que podes dizer? Um Renault Twizy, 45, 5 cavalos de origem. As baterias estão aqui debaixo do banco condutor, são 100 kg de baterias, lítio. Autonomia, neste momento, aproximadamente 70 km. Passado 5 anos, eu já tenho carro há 5 anos. E já reprogramaste o carro. Já, que era uma cena que eu não sabia que era possível, reprogramar um carro elétrico. Exatamente. Estamos, sim, a falar de... O processo de reprogramação disto é a mesma coisa que um processo de reprogramação de um carro normal? Sim, para o OBD. É. Basicamente programa memória para o OBD. E o que é que tu tens que fazer, digamos, o que é que aumenta? Aqui não é pressões, não é? O que é que acontece? Não. Corrente. Corrente? Outra corrente. Tem mapa, em vez de ser injeção de combustível, tem corrente, tensão e outros fatores. Ok. Pessoal, aqui o Raul faz reprogramações, não é? Sim, sim. Eu vou deixar até na descrição lá o... Deixa o quê? O teu Facebook? Sim. Deixa o Facebook, que se alguém estiver interessado até mesmo em elétricos, ele também reprograma e ele também faz carros a gasolina e a gasóleo. Este carro aqui é uma coisa que não se vê no nosso dia-a-dia, é um carro rarito de se ver, não é? É um bocado raro, pelo menos eu nunca vejo os Twizys, é muito rarito. Sim, sim. E é um 50 cilindrada. Exatamente. 50, ou seja, não podemos andar na autoestrada com um carro deste, atenção. Um carro como ele falou, 70 km de autonomia, pá, é um carro engraçado, apenas dois lugares, tenho que estar aqui atrás e tenho que estar aqui de lado, que é para vocês me verem, é muito engraçado, mas aqui mesmo compacto, e pá, é um carro que tem as suas vantagens, não é? Aliás, tem grandes vantagens, muita gente... Pá, não gosto de elétricos, mas eu vejo muitos pontos positivos na parte elétrica, por causa da nossa poupança ao longo do tempo, não é? O
que é que podes dizer aqui, ou o que é que achas em termos? Vale a pena ter um elétrico, na tua opinião? Os consumos é a melhor coisa do carro elétrico. Lá, pode ser gente... qualquer trajeto, faz sempre consumos ótimos. Parado, o motor não trabalha, a eletricidade também é sempre mais barata que combustível, sai logo. É lá. Não tem delay a sair. E até puxa bem, já deu para perceber que isto é um carro bastante duro, não é? É bastante durinho. Contudo, mano. Que cedo. Claro, depois não tem água, não tem óleo. Exatamente. Não tem turbo. Isto em termos de manutenção é uma coisa básica. É, tem muito menos desgaste. É só pneus e travões, basicamente. Os consumos é praticamente quase 1€ 100 km. 1€ 100 km. Sim. Muito bom. Sim. Opa, e o que é que podes dizer aqui sobre o carregamento? O tempo de carregamento disto? O carregamento é numa ficha normal, 220 volts, 3 horas, cerca de 3 horas. Opa. Está a 100%. Ou seja, melhor que isto, não há. E ele mexe bastante bem, por acaso, mas a ideia disto não é um carro para correr, não é? Não. Isto é um carro citadino, é um carro que cabe em qualquer lado, já é mais pequeno que um Smart, não? Exatamente, sim. É, ou seja, conseguimos pô-lo em qualquer lado, opa, é prático e é... uma cena que ao longo do tempo também, né? E comprando um carro destes, consegues dizer mais ou menos o valor de um carro destes? Novo, quando comprei, rondava os 9 mil, com extras, portas, janelas, para a instalação de rádio e outros pormenores. Mas okay. O valor base, acho que ronda os 7 mil. Isto em 2014. Quantos quilómetros é que ele tem? Neste momento, 70 mil. 70 mil? E foram todos feitos por ti? Sim, e os meus familiares, claro. E problemas? Nada? Tipo mudar pneus, calças e 2 pares de médios, que só... me lembro, sim, que me lembro, não troquei mais nada ainda. Muito fixe. Por acaso, pessoal, é como eu disse, eu não tinha noção que era possível reprogramar um carro elétrico e aumentou até, pá, para o carro que aumentou bastante cavalagem, não é? Sim. Ele tinha 5 cavalos. Exatamente. Aumentou para 18, não é? Sim. Pá, já é fixe, não é? Já dá para notar uma boa diferença. Eu não sei como é que é o antes e depois, mas com certeza que uma pessoa já nota alguma grande diferença. É muita diferença, principalmente a subir, era como eu disse. Em alguns sítios que eu dava 25 km por hora, agora dou 50. Parece que não, se for algum carro atrás de nós, fomos a subir uma rua a 25 a hora, torna-se um bocado chato, porque qualquer carro dá 50 a subir numa zona de 50. Exato, exato. E este carro, em algumas zonas com subidas maiores, só dava 25 a hora. 25, 27 km a hora, não passava disso, dificilmente. Temos de valores de uma bateria, porque a longo prazo a bateria, por acaso, não é? Se tiver que ser substituída, tens noção do valor que possa ser uma bateria para um carro destes? Porque muita gente tem em conta que, eu compro um elétrico, mas daqui a X tempo vou ter que pôr uma bateria nova. Claro, sim, sim. Este carro, eu não tenho esse problema porque é aluguer de baterias. Eu não faço ideia quanto é que custa uma bateria. Ah, é aluguer de bateria? Sim. Ou seja, pagas-te mensalmente? Sim, sim. Quanto é que é os valores que pagas mensalmente? 50€ por mês. 50€? Sim. Ou seja, nunca vais ter problemas de ter que trocar? Não, porque tem garantia da marca. Mas já agora uma pergunta que agora eu fiquei sem perceber. Se tens mas todos os meses trocas bateria, não? Não, não. A bateria ainda é de origem. Ah, ainda é de origem, mas se qualquer coisa é só trocar. Sim, sim. Okay. Como é aluguer da marca, okay. A bateria nunca, no carro nunca assim, chega... Ah, assim, que fazer um mapa sempre que pudesse uma bateria, tens de pôr um mapa diferente, não é? Tens de estar a fazer mapa para a bateria, não é? Não, sempre, não. O que eu altero tem a centralina na mesma, não é? Na gestão do motor, sim. Ah, ok. Continua a ter uma centralina, não é? Sim. Ok. Posso? Olha, outra coisa, e temos travagem, uma travagem simples, não é? Temos sim. Também tampões nas jantes e tudo, não é? Sim, é uma cena mesmo simples. A travagem do carro da origem não é muito eficaz, mas tem a ajuda do motor elétrico que regenera a bateria, okay. E a travagem é muito mais eficaz, assim. Pá, isto não é um carro para ser confortável também, não é? É um carro para consumos. Para consumos apenas. Ah, quando tiras para ele carrega a bateria, é? Sim, e trava também, ajuda a travar. Mas como é que ele carrega a bateria em andamento? Podes-me explicar isso? Aqui para o pessoal também. É o motor a fazer, em vez de estar a dar corrente, está a tirar. Porque ele não precisa de energia. Ok, acaba para dar um pouco de carga para compensar, não é? Sim, sim. Mas, por exemplo, e noto que nós agora andamos pouco e já desceu uma autonomia de 10 km, já desceu, não é? Sim, porque eu também vinha devagar, agora apertei mais um bocado com o carro. Exato, exato. E ele gasta mais. Pessoal, eu decidi trazer este carro aqui ao canal por ser uma coisa que nós vemos no nosso dia-a-dia e por ser um elétrico também, que é algo que agora está a começar a ficar na moda, digamos assim. Agora eu vou espantar aqui um bocadinho, só dar aqui uma voltinha aqui neste pequeno brinquedo e já vamos falar, até já. Bem pessoal, espero que vocês me consigam ouvir, agora troquei o microfone, depois ali para trás para o Raul.
Primeira sensação logo, opa, é esquisito, é bastante esquisito. Opa, é mesmo engraçado a condução, parece um brinquedo, parece um brinquedo. É um carro, já sinto logo que é bastante duro. Sem dúvida, é um carro que sinto que é logo bastante duro. Contudo, opa, só o facto de sabermos que isto aqui estamos a poupar, acho que já é mais que suficiente. Só sabemos que já estamos a poupar, já vale por tudo. Mesmo que não seja confortável, opa. Tu usas isto para o dia a dia? Sim, sim. Dia a dia. E fazes mais ou menos que trajetos no dia a dia? Assim, muitos quilómetros? Quantos é que fazes? Gosto mais de fazer trajetos pequenos, onde tenha muito trânsito, estacionamento difícil. E é por isso que os meus pais também usam o carro. Minha mãe, meu pai, para fazer trajetos, principalmente em cidade, onde tenha muito trânsito, é o ideal. Opa, o facto de saber que isto aqui não há janelas e não há, o vidro não sobe. Pois não. Tens que aplicar um vidro, não é? Exatamente. Tem aqui os suportes do vidro. Se aplica-se o vidro, mas é que és no inverno que metes só. Podes andar, acelera, acelera. Ele roça? Não, não. Podes andar à vontade. O vidro é um acrílico. É tipo acrílico, plástico, põe aqui de lado. Mas ele nunca cobre totalmente esta parte, né? Há sempre um bocadinho que fica aberto. Sim, se estiver a chover, quem for à frente até não vai mal. Atrás apanha um bocadinho de chuva, assim. Opa, é para os enrascar. É. É para os enrascar. Isto é considerado uma moto. Pois, lá está, um 50 cilindrada, não podes andar com isto na estrada, andar podes, não podes ir para a autoestrada, estou a dizer. Exatamente. O objetivo disto é mesmo ser um carro económico. E tu também tens mais carros, usas isto é para poupar exatamente. Mais. Sim, não? Sim. Pá, claro, é uma cena vista. Eu, por acaso, é como eu disse, muita gente diz, isto aqui é elétrico, elétricos não gostam, isto aqui. Opa, eu acho mesmo interessante o facto de saber que estamos a poupar ao final de um mês imenso dinheiro, opa, paga-te uma mensalidade de 50 euros, não é? Sim. Pá, pronto, ou 50 euros, mas eu gasto muito mais do que isso por mês. E há sempre a possibilidade de trocar para uma bateria, entregar esta bateria à marca, com, adaptar aqui uma e ainda fico com mais autonomia. Pois, também já não... E não tenho que pagar a mensalidade. Mas também a longo prazo se calhar não compensa tanto quando, se houver uma avaria da bateria, não é? Sim, nesse aspecto. Melhor pagar o aluguer e estás sempre seguro que se tiveres algum problema tens outra bateria, não é? Sim, no meu caso até compensava mais adaptar uma bateria. Porque lá está, se eu adaptasse era o que fazia. Exato. Mas não sei. E estes carros, em termos de segurança, pá, claro que não é um carro seguro, não é? Digamos, em termos de impacto, de se batermos, não é? Sim, é ele tem airbag aí frontal. Sim, tem airbag, sim, é uma coisa que eu ia mencionar, tem airbag, é verdade. Exato. Mas dizer que quando é muito compacto, não é? Se calhar uma pessoa aqui, também isto é para andar devagarinho, não é? Não é para andar a abusar. Isto é um carro de origem e só dá 47 a hora. E agora dá? Dá 80. 80, com a reprogramação 80. Exatamente. Então, pá, que cedo. Saber que um elétrico já é reprogramado, onde é que nós já estamos a chegar, pessoal? O futuro está a ver. Tecnologia, pá. Incrível. Pessoal, este vídeo aqui é só para mostrar um pouco de uma coisa fora do contexto, acho que é um pouco fora do contexto, é uma cena que nós não estamos habituados a ver no nosso dia-a-dia, muito menos reprogramado, não é? E aqui o Raul, quando me disse que fez uma reprogramação no elétrico, eu até fiquei fogo, se é possível, mas pronto, se é possível vamos dar uma volta. Estamos aqui a experimentar isto, bastante engraçado, se alguém estiver interessado também, volto a repetir, falem com o Raul, vou deixar na descrição o Facebook do Raul, qualquer coisa, entrem em contato com ele. E, opa, bom, obrigado por teres deixado aqui dar uma volta nisto. Foi assim um vídeo diferente, contexto diferente. Tens alguém a agradecer em específico, alguma coisa? Ou és, também és tu que fazes tudo? Exatamente. Né? És tu que fazes fazer para agradecer. Tenho a agradecer ao meu pai, que ele deixou filmar o carro, é o dono do carro. E pronto, pá. Vamos dar aqui uma puxadelazinha aqui. Olha, mas são rápido até. É? Que cena. Que cena do caralho! Pessoal, já sabem, deixaram aquele vosso like, comentaram a vossa opinião sobre este Renault Twizy, pá, na minha opinião, uma coisa mesmo muito engraçada. Partilhar os vídeos e, acima de tudo, subscrevam o canal. Por hoje foi isto, fiquem bem!